ser de transformada de Laplace. Isso aqui é o cão, né? Mas é o seguinte, sabendo utilizar a tabelinha, não tem problema. Então o que eu fiz aqui? Eu peguei a tabela de algumas transformadas, coloquei aqui todas elas na função do tempo e no domínio da frequência, que é exatamente a função da transformada de Laplace. Então fiz uma pequena tabela aqui com algumas funções para a gente poder determinar. Essa tabela completa eu vou deixar disponível lá no Facebook para vocês poderem acessar e fazer o download e de uma forma mais didática em que vocês consigam entender e poder trabalhar. Então, como isso aqui vai ser uma série de vídeos só sobre transformada de Laplace, é só você pegar, fazer uma ordem de tabela e poder utilizar. Aqui eu coloquei uma função do tempo, que ela é extensa, exatamente por causa disso, para poder saber fazer o uso da tabela. E ele quer que determine a transformada Laplace dessa função f de t. Então, para eu poder fazer isso, eu vou escrever que transformada de Laplace de f de t, ela vai ser a transformada de Laplace de 5 mais a transformada de Laplace 2t mais a transformada de Laplace de 3e de menos 2t mais a transformada de Laplace de seno de 4t mais a transformada de Laplace do cosseno de 3t. Então, apliquei Laplace em todas elas porque é uma propriedade, né? Tem uma soma de funções, eu vou aplicar a soma das transformadas. Fazendo essa transformada aqui de Laplace, ela vai ficar o quê? Ela vai ficar uma função f de s, que ela passa para o domínio da frequência. Eu vou procurar fazer o quê? Todas as constantes que eu tenho multiplicando a função, eu vou trazer fora da transformada e vou aplicar a transformada numa função que eu já conheço da tabela. Então, por exemplo, aqui 5, 5 vai ser uma constante, vou trazer ela para cá e ali dentro eu vou colocar o quê? Para eu chegar em 5, 5 vezes 1, 1. Vou aplicar Laplace em cima desse 1. Aqui, o 2 é uma constante, ele sai. E vou aplicar Laplace aonde? Em t. O 3 também é uma constante, sai. Vou aplicar Laplace em e de menos 2t. Aqui é uma função que está tabelada, então ela continua sendo seno de 4t e Laplace do cosseno de 3t. Com isso eu vou ficar de que forma? F de S é igual a 5, que já está aqui. Eu vou procurar a transformada de Laplace de 1. Transformada de Laplace de 1 vai ser 1 sobre S. Então no lugar do 1 vai aparecer 1 sobre S. Depois, o 2 mantém, que é uma constante. Eu vou aplicar a transformada de Laplace aonde? Em T. T é 1 sobre S quadrado. 1 sobre S ao quadrado. 3 continua sendo ali a constante. Eu vou aplicar a Laplace aonde? Em E de menos 2T. E de menos AT vai ser 1 sobre S mais A. No caso ali, o A vai valer 2. Então, ele vai ficar 1 sobre S mais 2. Vale um detalhe importante aqui. Pode perceber que aqui está E de menos AT. 1 sobre S mais A. Se aqui fosse E de AT positivo, aqui ficaria 1 sobre S menos A. Toma cuidado com isso daqui. Seno de 4T. Seno de 4T. A transformada dele, o A vale 4. Então ele vai ficar 4 sobre S quadrado mais A ao quadrado. Então, 4 ao quadrado. Cosseno de 3T. Cosseno de 3T. O A vale 3. Então, ele fica o quê? S sobre S quadrado mais 3 ao quadrado. Com isso, a nossa função, finalizando aí, vai ficar que F de S seria a transformada de Laplace. 5 vezes 1, 5 sobre S. 2 vezes 1, 2 sobre S ao quadrado. 3 vezes 1, 3 sobre S mais 2. 4 sobre S quadrado mais 16. E aqui S sobre S quadrado mais 9. Observa que é bem mais simples você fazer a aplicação das propriedades passo a passo
de forma com que você não vai errar e só tem aquele detalhe que eu tinha falado com relação à função exponencial. E de elevado a menos a t, ele vai dar 1 sobre s mais a. Se fosse e elevado a t positivo, aqui ficaria 1 sobre s menos a. Tá legal? Então fica aí a dica e até a próxima.